Sem abelha, sem alimento. As abelhas dançam. Elas dançam porque encontraram alimento. Veja como elas requebram. A dança do requebrado é um sistema de comunicação. Quando as abelhas dançam, elas emitem um som, liberam o cheiro do alimento que encontraram nas flores e desenham no favo uma espécie de mapa do tesouro. Com esse mapa, as abelhas comunicam a posição do sol em graus e a distância aproximada da colmeia até a fonte de alimento. Assim, outras abelhas de sua família também poderão encontrar o tesouro. E nós vamos mostrar para você onde ele está. As abelhas voam de flor em flor em busca de gotinhas de néctar, que elas transformam em mel. As abelhas também voam de flor em flor coletando grãozinhos de pólen. Uma abelha precisa visitar mais de 200 flores para juntar duas bolotas de pólen nas pernas traseiras. As abelhas Apis mellifera guardam o mel e o pólen coletado nas flores em favos de cera. As jataís, as mandaçaias, as uruçus e muitas outras abelhas sem ferrão guardam o seu tesouro em pequenos potes. As abelhas trabalham o dia todo. Elas estocam alimento para garantir a sobrevivência de suas crias durante os períodos de frio ou de seca. E você sabia que grande parte dos nossos alimentos também depende desse trabalho realizado pelas abelhas? Preste bem atenção e você vai entender. Você já parou para pensar de onde vêm esses alimentos que trazem energia e saúde para os seres vivos? É, você pode dizer que nós encontramos os alimentos nos supermercados, nas feiras. É, está certo. Mas, e antes de chegar às feiras, aos supermercados? De onde vêm os alimentos? Bom, você também pode dizer que os alimentos vieram das hortas, dos pomares, das pequenas plantações ou das grandes fazendas. Muito bem, você continua certo. Mas para ficar bem claro, que tal fazermos o caminho inverso? Vamos mostrar para você um detalhe importante da produção de alimentos. Vem com a gente. Vamos contar para você um segredinho da natureza. É, isso mesmo que você está pensando. O segredo está nas flores e no trabalho das abelhas. Existem no mundo milhares de flores diferentes e milhares de abelhas diferentes também. A vida é muitíssimo variada. Só no Brasil existem aproximadamente 3 mil espécies diferentes de abelhas. A biodiversidade é tanta que os cientistas ainda não conhecem nem batizaram todas as espécies de plantas e abelhas que existem por aqui. Mas uma coisa é certa, repare bem, onde há flores, há abelhas. E uma depende da outra. Esse é o segredo da natureza que vamos contar para você. Primeiro, vamos observar uma abelha. Uma abelha é um inseto que tem uma língua parecida com uma tromba para sugar água e o néctar das flores. Duas antenas muito sensíveis, responsáveis pela audição, o tato e o olfato. Três divisões no corpo: a cabeça, o tórax e o abdômen. Quatro asas, duas grandes e duas pequenas. Cinco olhos, três olhos simples e dois grandes olhos compostos. E seis pernas, que as abelhas usam para se locomover, cuidar do ninho, coletar e transportar o pólen da flor para a colmeia. Agora, vamos conhecer os segredos de uma flor. As cores e os aromas das flores são estratégias da natureza para atrair polinizadores. As flores produzem néctar,
um líquido adocicado com um odor agradável que atrai e alimenta insetos como abelhas, borboletas, besouros, além de pássaros, morcegos e outros pequenos animais polinizadores. As flores também produzem o pólen, uma poeira finíssima formada por pequenos grãos amarelados, ricos em proteínas e vitaminas. E esses pequenos grãos de pólen que alimentam as abelhas são a garantia de reprodução das plantas. Vamos explicar melhor. A flor é o órgão de reprodução sexuada das plantas superiores, as angiospermas. Ao visitarem centenas de flores em busca do próprio alimento, os animais polinizadores realizam o serviço de polinização, ou seja, eles transportam os grãos de pólen, que são as células masculinas da flor, das anteras de uma flor, para o estigma da mesma flor ou para o estigma de outras flores da mesma espécie. Dentro do ovário das flores, os óvulos, que são as células femininas, esperam um encontro com os grãos de pólen para se transformar em sementes e os ovários em frutos. 87,5% das espécies de plantas com flores dependem do serviço de polinização. Pouca gente sabe que as abelhas são os principais agentes polinizadores da natureza, que elas estão desaparecendo e precisam ser protegidas. Sem a visita das abelhas, não acontece a polinização de muitas plantas. Sem o serviço de polinização, as plantas não são fertilizadas. Sem a fertilização, não há geração de sementes e frutos. Sem sementes, não nascem novas plantas nas matas e nos campos agrícolas. E sem folhas, frutos e raízes, muitos animais e também os seres humanos ficarão sem boa parte de seus alimentos. 7 bilhões de pessoas vivem no planeta Terra. A população está aumentando e precisa a cada dia de mais água e alimento. E quando se pensa em aumentar a produção e a qualidade dos frutos, as abelhas podem ajudar muito. Vamos pensar juntos. Se uma abelha sozinha é capaz de visitar 200 flores em um único dia, quantas flores uma colmeia com mais de 50 mil abelhas seria capaz de polinizar? 10 milhões! Uma única colmeia de abelhas melíferas é capaz de polinizar mais de 10 milhões de flores por dia. O serviço de polinização na natureza é incalculável. Esse é o grande segredo para produzir os frutos e as sementes que conservam a biodiversidade. As abelhas trabalham para que plantas silvestres e os campos cultivados continuem verdejando e produzindo os alimentos necessários para sustentar a vida. Proteger as abelhas significa, então, proteger as gerações futuras de inúmeras espécies de plantas e animais. E muitas outras gerações do próprio homem. E lembre-se, algumas abelhas têm comportamento defensivo, podem picar e causar acidentes. Portanto, atenção! Se encontrar um enxame, afaste-se com calma, sem fazer barulho. Não atire pedras, paus ou outros objetos nas abelhas. Não coloque fogo. Para remover um enxame, procure um apicultor ou o corpo de bombeiros. Para manipular um enxame, é preciso a proteção de máscara, macacão, luvas, botas e fumegador. Em caso de picada, retire o ferrão, lave com água fria e sabão, use pomada antialérgica e faça compressa com gelo. Pessoas alérgicas devem ser levadas a um pronto-socorro imediatamente.